Olha, nós estamos acompanhando aqui no Balanço Geral os desdobramentos de uma investigação sobre o assassinato do ex-policial José Augusto Paredes. Ele foi morto a tiros pelo colega e primo dele, né? Isso foi num bar aqui no Batel, aqui em Curitiba. É, esse caso, né, um caso que ainda vai dar muito o que falar, o próprio delegado, aliás, o próprio advogado, o doutor Dalidoni, já disse que tem muita coisa ainda para ser contada por trás dessa história, mas o fato é que os dois, né, um policial aposentado, o outro ex-policial, discutem, o homem saca a arma e dispara contra o primo e mata o primo. O Thiago Silva tem mais informações para a gente, está acompanhando bem de perto esse caso e chega agora para contar as novidades. Pois é, Jasson, isso foi registrado na madrugada de ontem aqui em Curitiba, ganhou uma repercussão, policial aposentado, conhecido na instituição, Valente, continua preso, deve acontecer daqui a pouquinho a audiência de custódia para ver se responde o processo em liberdade. Ele está, como é policial aposentado, ele cumpre nesse exato momento uma determinação ali na Delegacia de Furtos e Roubos de Veículos na capital. Eu já vou conversar com o advogado Cláudio Dalidoni Júnior, que está com a gente, que defende os interesses do policial civil, o Valente. Diz que tem muita coisa a ser dita no dia de hoje, mas antes, para você entender melhor essa história, a gente produziu uma matéria especial desse caso e você acompanha a partir de agora aqui no Balanço Geral. Pelas redes sociais, amigos prestaram a última homenagem ao ex-policial civil José Augusto Paredes, de 54 anos. O sepultamento aconteceu nesta segunda-feira. Guto Paredes, como era conhecido, trabalhou mais de 20 anos na polícia. Ao longo desses anos, colecionou problemas. Foi exonerado no ano passado. Guto foi acusado de roubo. Foi preso pela Polícia Federal. Guto Paredes também responde a um crime de homicídio de trânsito. Foi flagrado por câmeras de segurança em 2006, dirigindo em alta velocidade. Na época, ele atropelou uma pessoa, matou e fugiu sem prestar socorro à vítima. Quem atira em Guto é o policial civil aposentado Valente. Por mais de 30 anos, Valente trabalhou na polícia. Foi superintendente em várias delegacias. Policial considerado linha dura e operacional. Valente é casado com uma prima de Guto Paredes. Apesar do grau de parentesco, os dois não se davam bem. A rixa entre eles começou após a morte do também ex-policial Samir Iskander. Samir foi assassinado dentro de um barracão na Linha Verde. Samir Iskander trabalhou com o amigo Valente e, segundo apurado, Paredes era investigado nesse crime. Valente acreditava que Paredes pudesse ter matado Samir, começando assim a briga entre eles. Ocorrência dentro de um barracão de alvenaria na BR-116. No interior desse local, dois homens mortos com muitos disparos de arma de fogo, provavelmente de uso restrito e uso permitido. Valente, após o crime, se entregou para a polícia. Disse que agiu em legítima defesa. Imagens antes do crime mostram que existe uma discussão. E acreditando que Paredes estivesse armado, Valente efetuou os tiros que acertaram Guto. Valente deve prestar depoimento nas próximas horas e confirmar a versão de legítima defesa. Por ser policial civil, ele permanece detido em uma carceragem da Delegacia de Furtos e Roubos de Veículos, separado dos demais presos. Mais ou menos isso, Jasson. Doutora Márcia Marcondes trabalhou com os dois. Trabalhou com o Guto, trabalhou com o Valente, conhece. Daqui a pouquinho também pode ajudar a gente a entender melhor essa história. Mas agora eu estou aqui com o advogado Cláudio Dalidoni Júnior, que desde o momento em que aconteceu o episódio, tomou a frente nesse caso e defende o Valente, tão conhecido na Polícia Civil. Doutor Dalidoni, é legítima defesa? Veja, existem várias questões que devem ser dirimidas. O que eu posso antecipar para vocês é que o pano de fundo desta morte é um pano de fundo drástico. Nós temos uma imagem, que não aquela ali disponibilizada, uma imagem, essa imagem aí, que inclusive vocês podem ver na tela, canto baixo do vídeo, onde há o Guto,
O Guto cobra de uma forma veemente ali, está intimando, está enquadrando o policial Valente, policial aposentado, com atos de bravura, 30 anos na polícia, nunca respondeu extorsão, nunca respondeu tráfico de drogas. Dos confrontos que teve, todos foram legítimos, foi absolvido de absolutamente tudo, porque eram confrontos policiais. Esse é o Valente, esse é o policial. Ele é cobrado pelo quê? Ele está sendo cobrado, está sendo muito cobrado. Ele está sendo ali, e aí é que vem. O policial Valente vai prestar o seu depoimento, isso é importante. E essas questões todas, esse pano de fundo drástico, vai ser revelado, porque é importante. Essa imagem já muda a conotação. Tem ali o advogado da família, que eu respeito, mas disse ali que o cliente dele foi pegar uma bebida e tal. Essa imagem desmonta por absoluto. Essa imagem ali, eles estão ali se confrontando. Há um confronto e ele é confrontado e enquadrado naquele ali, ó. Essa é uma imagem, mas a outra mostra a intimidação, o enquadro. O importante também, eu acho que vocês receberam, a imagem de como ele foi atraído e levado, porque ele foi levado. O policial Valente está com 60 anos de idade, acometido de câncer, muito doente, com epilepsia. Ele toma mais de 50 remédios por dia e ele foi levado até esse local. Há uma imagem ali, eu creio que a minha assessoria de imprensa do carro disponibilizado, ele está sendo levado. A Mercedes, esse carro luxuoso. O que significa essa imagem? Essa imagem é o Guto com a sua Mercedes, ao que tudo indica e me parece blindada, e eles estão levando ele para dentro do veículo. Olha lá, ele é carregado, ele não consegue andar. E lá no bar onde o Guto frequentava, ele recebe esse enquadro, essa intimada. Ele foi cobrado de circunstâncias que ele censurava, que ele não gostava e que ele não aceitava e não apoiava. O Valente não gostou da morte do Samir Iskander. Parece que teria acusado o Guto disso. É uma linha. O policial Valente, que não é policial excluído, que é um policial aposentado por ato de bravura, pai de família, é esposo de uma advogada, tem filhos maravilhosos. O policial Valente foi cobrado de algo que vai ter repercussão, inclusive em outras investigações que estão em aberto. São coisas muito sérias e muito graves, e com absoluta certeza vão abalar algumas conclusões aí de alguns inquéritos em aberto. Fica com a gente aqui, doutor Daledoni, porque a gente tem o depoimento do Valente, a chegada do Valente, né, o policial aposentado, Valente, até ao SIACSU, a delegacia que ele foi levado, né? Ele ficou no local depois de ter efetuado os disparos, a imagem dele descendo a delegacia, esse é o investigador, né? O policial aposentado Valente, ele chega ali até a delegacia, permaneceu no local, aguardou a chegada da polícia, a gente tem o depoimento dele, é isso? A gente pode colocar o depoimento do policial Valente assim que chegou à delegacia, acompanhe. Tenho epilepsia e também tomo remédio antidepressivo, estou com câncer. Então, vou fazer uma hormonoterapia e eu, nesse momento, eu exerço o direito de viver em silêncio. Pois é, eu agora, a gente repara também nas imagens, boa tarde aí, o doutor Cláudio Daledoni. Ô, Tiago, a gente repara também nas imagens que contamos ali, né, doutora? Primeiro ele atira contra o Guto, dois tiros, depois que ele já está caído, me parece que ele deu mais um tiro. Vamos até rever a imagem aí. E isso pode caracterizar a legítima defesa, doutora? Ó, nós podemos... Ele já estava caído, primeiro, a legítima defesa é a reação a um ataque sofrido. Então, precisamos ver se identifica se algum ataque sofrido, ainda que seja a interpretação da vítima, né? Mas o fato é que ele termina esses disparos no momento em que acaba o ataque? Parece que não, parece que ele continua mesmo com o Guto caído, né? E eu queria ouvir a opinião do doutor Daledoni sobre essa imagem também, viu, ô Thiago? Não sei se o doutor Daledoni está me ouvindo ou não. Tá te ouvindo. Pois não, doutor Daledoni está te ouvindo, está na tua escuta. O Jasson Goulart pode fazer pergunta, ele está te ouvindo, Jasson. A gente está aqui discutindo, doutor Cláudio, boa tarde para o senhor, sobre o momento dos disparos. Ele acerta ali dois tiros no Guto, né, que cai, e depois ele dá mais um tiro. Eu queria a sua opinião sobre essa ação dele, se o senhor pretende
argumentar, né, que foi uma legítima defesa. Me pareceu esse o caminho que o senhor está apresentando. Não, o caminho que eu estou apresentando não é de analisar. Uma análise dessa natureza nesse momento, com todo respeito, é uma análise um pouco rasa, né? Existem circunstâncias muito mais profundas nisso tudo. Eu estou alertando a imprensa. Nesse momento é um momento... Vai analisar se houve legítima defesa. Terá um processo criminal. O que eu estou dizendo, primeiro, não é a ação dele, é a reação. Segundo, doutora Márcia, não tem que esperar o exame de necropsia para saber quantos disparos foram atingidos, né? Então, muita precipitação em querer discutir isso. As questões são muito mais profundas e existe um clamo muito maior no que gerou esses disparos. Isso eu posso garantir a vocês, a todos. Isso vai abalar, com certeza, a crônica policial. Ele foi pego de dentro de casa e foi levado para esse lugar. E lá ele foi cobrado de situações. Lá ele foi intimidado. Lá ele foi acuado. Lá ele foi maltratado. Esse homem de 60 anos, doente, que aposentou da polícia por ato de bravura. Um grande homem que é exemplo dos seus filhos, é exemplo para a Polícia Civil do Paraná e exemplo para a Polícia Brasileira. E a doutora Márcia sabe disso. Eu acho que ele seria morto, se ele não reage ali, doutor? Eu, por enquanto, acho superficial essa análise. Nós daqui a pouquinho teremos audiência de custódia, onde possivelmente ele vá trazer os fatos que provocaram essa reação nele. Nós não temos um crime, nós temos uma morte e nós temos um processo. Então, muita calma nessa hora. Tem muita coisa a ser revelada, a ser discutida, a ser debatida. Pois não, Jasso. Doutor D'Aledoni continua à sua disposição. Pois não, eu gostaria de saber quando que o doutor D'Aledoni pretende, então, revelar esses casos, essa condição toda que tem por trás aí dessa morte, né? Quando que pretende fazer isso, doutor? O pano de fundo drástico, ele tem que ser revelado por quem viveu essa circunstância. Quem viveu foi o Nimrod Valente. Ele vai revelar. Ele vai revelar. E ele revelando, eu posso falar em cima do que ele revelar. Doutora, mais tem alguma questão que gostaria de fazer? Com o doutor D'Aledoni. Essa audiência de custódia acontece agora à tarde, doutor? Exatamente. Agora, a partir das 14 horas, a audiência, que é pública, acontecerá no Fórum Criminal de Curitiba. Doutora Márcia, alguma colocação também, doutora Márcia? Sim, eu entendo a postura de... Nós estamos comentando apenas a imagem porque é só o que nós temos. É claro que nós precisamos de mais elementos, até para se entender como o Guto estaria cobrando o Valente naquele momento, por que eles estariam tendo essa conversa desta forma. Mas é claro, é algo que a gente espera que seja revelado com a maior brevidade possível, né? Tá certo então. Tiago, obrigado pelas informações, obrigado também aí ao doutor D'Aledoni por atender aí a nossa equipe. Mais alguma colocação, doutor? Isso será revelado sem sombra de dúvida. Isso tudo será revelado. Não existe uma pessoa que, sem nenhuma motivação, que foi tirada de dentro de casa, e não é uma conversa, é uma cobrança áspera, a imagem que veio agora, e não aquela imagem editada, aquela imagem curta, a cobrança que estava ocorrendo naquele momento, isso dá a nota certa e tranquila de que o que estava sendo cobrado ali é algo muito sério, muito grave. Isso eu posso antecipar. O pano de fundo é drástico. A gente vai continuar acompanhando essa história, novos desdobramentos. Vamos acompanhar a audiência de custódia que acontece agora à tarde. Conversei, Jasson, com o delegado responsável pela investigação, é o delegado do 9º Distrito, é o doutor Pinhão. Ele recebeu duas armas. Essas armas também devem ser apresentadas à perícia. E a gente vai trazer novidades, tudo o que acontece, tudo que teria motivado, infelizmente, essa discussão que terminou com a morte, nas próximas horas, aqui dentro da programação da RIC TV. Jasson. Ok, Tiago, obrigado pelas informações. A gente segue acompanhando e aguardando, então, essa revelação que o doutor Cláudio D'Aledoni aí disse que o cliente dele deve fazer, talvez até hoje ainda. A gente segue acompanhando.